Atenção, o proprietário do Hilux está nas proximidades da pista. Por favor, retirar o carro daí, porque infelizmente não pode ficar, ok? A direção de agradece. E atenção aos pilotos que chegaram atrasados, que não teve a oportunidade de reconhecer a pista, fica ligado aí, e daqui a pouquinho eu vou chamar categoria nacional. Um recadinho aqui da direção de prova, que os pilotos que não treinaram, que não tiveram oportunidade, que vai ter a sua oportunidade de fazer seu único treino. Os pilotos que já treinaram, infelizmente, não vão poder mais treinar. É só aqueles pilotos que chegaram atrasados para ter sua única oportunidade de fazer o seu traçado de pista. Solta a música aí, meu DJ. Vamos encerrar o treino da categoria Mirim. E aí vamos para a manutenção de pista. Daqui a pouquinho voltamos com mais informações sobre o nosso cronograma da primeira etapa da Copa Paraíba de Velocidade. Eu falo em nome de Equipe Troz do Barro, Prefeitura Municipal de Alagoinhas, 115 mil passos, Arthur Corretora de Seguros e com a narração de Dani MX. Vamos dar andamento do nosso cronograma.